Aí como nós vamos embora, no ar-condicionadão aqui, e dá uma olhada aí, ó, eu nem vou escutar o barulho, deixa eu mandar um salve, fala aí, deixa eu ir no ar-condicionado que o negócio é tenso aqui, fala aí, até mais. Aí rapaziada, mais um evento finalizado com sucesso aí, e o carro só treme aqui. É rapaziada, o negócio é tenso aqui. É um calor aqui que eu vou falar a verdade, hein? Ó, não sei se eu filmei esses carros aí pra vocês, mas tamo junto aí. Vamos embora. Até mais, rapaziada.